É porque não faz as ilhas, isso é fácil demais. Queijo em frente. Eu ia ser. Vai, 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 vai. Sim, frente, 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 frente. Boa! Gi, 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 gi. Gi, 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 gi. Vai, frente, baixo, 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 baixo. Gi, frente, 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 frente. Por favor. Queijo em frente. Deve estar com o queijo. Gi, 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 gi. Ah, vai, frente, frente. Vai lá a Jack e a Bambi. Só a Jack é que vai tentar fugir. Vira, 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 vira,